Wild Bill Hiccup. Do Wild Bill Hiccup. O meu nome não é Wild Bill Hiccup. Mas que diabo, não consigo dizer meu nome sem Hiccup. Você é o fantasma do Wild Bill Hiccup. Não fale, Hiccup. Passa, ele vai se arrepender por ter se metido com Wild Bill Hiccup. Eu lhe trouxe um presentinho, seu Wild Bill Hiccup. Não fale essa palavra!